E aí, pessoal, tudo bom? Vamos agora iniciar mais uma aula, continuar só falando sobre a cultura do maracujá. Hoje, na aula 36.1, nós vamos ver alguns tratos culturais que temos que desenvolver durante o processo do cultivo do maracujá. Então, vamos ficar atento a esta aula que nós vamos iniciar agora, ok, galerinha? De olho na tela. Olha só, na aula 36.1, nós vamos falar, claro, essa introdução aí, meus queridos. É a introdução para a gente resgatar o que foi falado na aula 35, tá bom? E aí nós temos uma particularidade sobre as propagações. Dentro de propagações, nós temos aí um leque, então nós vamos direcionar qual é a propagação ideal para o cultivo, para a cultura do maracujá, tá? Vamos falar também sobre o plantio. Poda, que é importantíssimo, e o sistema de irrigação e adubação para a cultura do maracujá. Para a aula de hoje, nós vamos falar aí, ó, sobre a habilidade de conhecer os processos de propagação, conhecer o trato cultural para o maracujá e o sistema de plantio. Vamos lá? Propagação do maracujazeiro. Então, tomando esse resgate aí, ó, nós temos a indicação para propagação em enxertia, tá? Esse processo de propagação do maracujá em enxertia, ele faz por tubetes. Quais são esses tubetes, professor? Então aí, ó, propagação do maracujazeiro através de sementes e propagação através de assexuado, que é uma parte do maracujá. Primeiro, se você for realizar o processo de produção do maracujá através de sementes, nós devemos levar em consideração aí, ó, coleta do fruto e retirada da polpa, ou despolpa, é o que nós chamamos isso. Recipiente de vidro ou louça tem que estar aí, ó, deixar o processo de fermentação sem adição de água, prof. Quanto tempo a durabilidade disso para que ocorra essa reação necessária? É de 2 a 4 dias, isso é feito à sombra, tá, pessoal? Isso vai facilitar com que a semente do maracujá saia do processo de quebre a dormência, antes que possa ocorrer o processo de fungar. Fungar, professor, ataque de fungos, né? E perca a capacidade de desenvolver aí a retirada ou a emissão da radícula. Fermentada a polpa é levada em água corrente sobre uma peneira, o que separa a semente da mucilagem. Professor, só lembrando o que é mucilagem. Mucilagem, pessoal, é aquele líquido, aquela polpa que está na semente do maracujá, tá bom? Coloca-se as sementes em um recipiente com água, deixando para que fique em suspensão. Isso vai auxiliar no processo de eliminação. E aí nós vamos observar o quê? Vocês vão observar que ocorre algumas sementes, elas vão precipitar, elas vão ficar no fundo do copo ou no recipiente que você está utilizando. Outras vão ficar boiando. Isso pode levar, em média, de 25 a 30 minutos, dependendo do quê, professor? Da quantidade de água e quantidade de sementes que você vai estar utilizando. Depois, você escoa essa água colocando as sementes em camadas finas sobre um papel absorvente. Mas aí podemos utilizar então um jornal para isso, tá? Ou um tecido para secar a sombra. Pessoal, eu coloquei um tecido para secar a sombra, mas eu quero deixar claro que não é recomendado você utilizar um tecido, tá bom? Não recomendo você utilizar tecido. Alguns produtores utilizam. Então, se você for utilizar um tecido para fazer esse processo, aconselhamos que você utilize algum produto, algum fungicida ou processo de limpeza e armazenamento desse recipiente, desse pano, para que não ocorra o processo de perder as sementes durante a secagem. As sementes podem ser armazenadas em saco plástico, retiradas em horários ininterruptos, por meses aí. Então você pode armazenar e ficar em condições de germinação por 3 meses, tá? O que aconselha também é você colocar essas sementes em papel.
professor, mas por que diabo o senhor colocou sacos plásticos? É porque é o que a gente encontra aí nos livros técnicos, mas só que já tem aí uma alteração, né? Mas por que o senhor não colocou alteração aqui, prof? Porque eu esqueci e por isso eu peço desculpas. Muitos produtores que você chega lá, você encontra eles colocando sacos plásticos. O que eu aconselho? Vem aqui para mim rapidamente, meu diretor. Quando você coloca em sacos plásticos, abre o saco, aí você suga assim, ó. Ele vai, tira o ar do saco plástico, tá bom? Ou tem máquinas, né, que tiram a vácuo. Isso auxilia no processo de conservar essa semente. E outros, você utiliza papel. É aquele saco de papel. Não tem aquele saco de quando a gente vai comprar pão? Aí é aquele saco. Só que tem um saco papel madeira. Isso também auxilia muito você a manter, conservar essa semente. Tá bom? E sempre lembrando, galerinha, tem uma temperatura ideal para que você realize esse processo de armazenamento das sementes. O processo de secagem e armazenamento dessa semente vai de acordo com todo o material que você está utilizando. Muitas vezes você coloca no saco plástico ou no papel e deixa um pouco úmido. O que acontece? Quando você abre, está tudo fungado. Tá tudo... Tem aquele mofo, né? É um mofo acinzentado, esverdeado. Tem até ele gruda no plástico e ainda você verifica requisitos de gotículas de água. Tem que tomar muito cuidado durante esse processo de armazenamento de sementes, tá bom? É recomendado colocar onde, professor? Em lugares que não peguem muita luminosidade, que não sejam em lugares quentes e abafados, tá bom? Aumenta para mim aí, diretor. Para armazenar por até 12 meses, as sementes são colocadas em saco de papel, mantendo a parte inferior na geladeira doméstica, pode ser de 10 a 5 graus, 5 graus. Pessoal, quando se faz isso, vamos lá, tem que tomar cuidado. Você sabe aquela bandeja de baixo da geladeira? A parte de baixo, aquela gavetona, você pode colocar lá. Só que você tem que tomar cuidado que se você não tiver um controle de quando você abre a geladeira e fecha a geladeira fica suada. E na parte de baixo tem que tomar cuidado para não ficar aquela água abaixo da bandeja. Isso acontece muito. Então, se você tem uma geladeira que não tem essa queda de energia, que não fique úmida... Geladeiras, quando a gente bota a mão do lateral dela, ela está úmida. Ou quando você abre a geladeira, tem gotículas de água na parede interna, não faça o armazenamento aí. Tem que ser uma geladeira, porque vai dificultar o quê, professor? Vai dificultar manter o potencial de germinação. As pessoas acham que muitas vezes, quando você guarda a semente no saco, guarda dentro da geladeira, só porque ela está intacta, não criou mofo, ainda está intacta, ela vai é uma semente boa. Não, você pode perder o potencial de germinação. Aí você vai germinar, ela não germina. Você perde. Então, tudo tem que seguir na risca nesse processo, tá? Antes de armazenar as sementes, você pode também, olha aí, como eu falei anteriormente, fazer um tratamento misturando 1 grama de oxicloreto de cobre, mais 1 grama de carbaril, tá? Isso vai por quilo de semente. Então, deixa eu logo fazer uma pequena ressalva, que isso é para quem está fazendo, vai fazer um viveiro, não é muda, viveiro, você vai fornecer plantas de maracujá, você vai vender, ou o produtor que tem alta escala, você tem que ter pelo menos aí 1 quilo de semente para que isso... E isso nesse quilo, galerinha, você já coloca aí 5%, tá? Que é uma quantidade que você pode perder. 1 quilo de semente é suficiente para formar aí, ó, 15 mil mudas, colocando 3 sementes por recipiente. Lembra? Toda vez nós estamos falando aqui para vocês, dentro das bandejas ou dentro do plantio definitivo do maracujazeiro, você utiliza 3 sementes por cova. Por que isso, professor? Levando em consideração que uma dessas sementes não vão germinar ou ocorra alguma eventualidade. E se pegar as 3, professor?
lá na poda de condução, vocês vão ver como é que faz o procedimento de poda de condução, tá bom? Quando se tem as três. A germinação das sementes, elas podem se dar aí, ó, de 15 a 30 dias após o semeio. Isso aí dura o quê? Umas 2 a 4 semanas. Então, uma coisa, chegou a etapa até 30 dias, 2 ou 4 semanas, um mês, vamos colocar aí, arredondar para ficar fácil, você já sabe quais são as sementes que têm potencial de germinação. Aí você ocorre o processo de separação dessas sementes. Alguns tubetes não vão estar com plântulas. E aí você faz a repicagem, o processo de repicagem de sementes para mudas do maracujazeiro. São feitos até 15 dias após o semeio, tá bom? Pronto, não vou utilizar o processo de produção de mudas por semente, vou fazer por propagação. Então, olha aí, galera, processo de propagação nós utilizamos para o maracujá, o processo de enxertia. Aqui para mim, professor, o que é o processo de enxertia? Lembra, propagação vegetativa. O processo de propagação vegetativa, ela tem a enxertia, que é por garfagem simples, inglesa, e também por encostia. Na enxertia, você utiliza isso no maracujá porque o caule dele é flexível e você pode auxiliar no processo da poda. Durante a poda de formação, condução e floração, você pode acrescentar um porta-enxerto que tem uma característica genética de suscetibilidade. E também o cavaleiro, que é a região de frutificação em maior número. Como é que nós vamos escolher essas etapas, prof? É pela observação do produtor, do produtor de maracujá. Tem que selecionar as frutas, selecionar os ramos adequados para o processo de enxertia. Mas vamos ver o passo a passo desse processo? Aumenta a tela para mim, diretor. Olha só, galerinha. Primeiro, nós estamos aí vendo na primeira imagem, tá? Aí nessa primeira imagem, o que nós devemos ressaltar? O corte, ele é feito em bisel. Esse corte em bisel, bem perto do dedão aí, ó, nós temos o quê? Nós temos gemaxilar. Essa gemaxilar, pessoal, é importante. Muitas vezes, quando a pessoa faz o corte, esquece de permanecer a gemaxilar. Ela vai favorecer o processo de manutenção da condutividade da seiva, favorecendo que ocorra o desenvolvimento do broto e dos ramos os ramos vegetativos e os ramos produtivos. Essa gemaxilar, ela sempre tem que estar na porção de zigue-zague, se você tiver mais de uma gema axilar. Então, por aqui, ó, nós vamos ver as vantagens da propagação. Nós temos a obtenção de plantas iguais à planta-mãe. Professor, o que que significa isso? Manter o potencial de produtividade, manter a homogeneidade no processo de floração. Todas vão entrar em processo de floração uniforme. E todas vão entrar em processo uniforme de frutificação e amadurecimento. Quais são as implicações, professor? Toda vez que mantém esse potencial na produção, isso vai favorecer você realizar os tratos culturais na época exata e vai vir de encontro com todo o cronograma que você fez. Mas é só na produtividade? Não. Quando você faz esse tipo de obtenção de plantas, você mantém ou no cavalo, ou no cavaleiro, características que nós queremos, características de ser menos susceptível à doença, características de ser mais tolerante a determinado ataque de algumas pragas, ou também insumos agrícolas que são necessários serem utilizados durante o processo de cultivo. Pronto. Controle de nematódeos. Claro, se você pegar a parte vegetativa do processo de desenvolvimento do sistema radicular, você favorece a integração e desenvolvimento da raiz ao solo, fixação, garante o processo de desenvolvimento das raízes fasciculadas que vão absorver os nutrientes e também vão ser mais tolerantes se tiver ataque de nematóides naquele solo. Também nós vamos manter a resistência a
fitofitora, que também ela prejudica muito, muito o processo de desenvolvimento do vegetal. Eu pulei aí que eu olhei para baixo, mas a resistência seca. Como assim, professor? Nós falamos em outras aulas sobre as características dos híbridos. E tem maracujá que você planta na época da chuva, que é o nosso verão amazônico, e na época da estiagem, que nós já estamos nela, que vai durar até meados de outubro, novembro. Então, nessa época de produção em estiagem, né? Então, tem vantagem de você manter a característica de ser mais resistente à seca. Quando você fala resistente à seca, prof, só quer dizer o quê? Não que nós não vamos usar o sistema de irrigação. Seja o sistema de irrigação por aspersão ou gotejamento, mas é porque a umidade do ar está muito baixa. Ventos secos, calor intenso, ele é bem mais tolerante, tá bom? Isso vai evitar que ocorra a morte prematura da planta ou ocorra a formação do fruto lindo, bonito e homogêneo por fora, mas por dentro ele está seco, não está carnudo, né? Não tem polpa. Essa planta, além de ter essa característica de manter a tolerância à estiagem, à seca, à disponibilidade da umidade relativa do ar, mas aí é compensado no sistema de irrigação que nós vamos ver, que tem um processo diferencial nele, mantendo a qualidade do fruto, mantendo a qualidade do suco e possibilitando a multiplicação de híbridos. Significa produção e manutenção da multiplicação de híbridos vão favorecer você trocar as partes da planta e favorece também o ganho na produtividade, tá? Para isso, nós temos também que fazer o preparo dos tubetes, porque depois de um mês que você fez a semeadura, você vai começar a fazer a repicagem dessas mudas. Então, olha aí, ó. Primeiro, o tubete, ele vai ter que, não só o tubete, mas também a fécula ou o material, o substrato que você vai utilizar, tem que favorecer o desenvolvimento aí, ó, do sistema radicular. Professor, tem que lembrar que a muda tem que manter um sistema radicular íntegro, não pode ocorrer a queima da ponta do sistema radicular. O tubete mais indicado, pessoal, é o cone, tubete cone. Mas, professor, eu vou deixar de fazer se não tiver esse tubete? Não. Você pode providenciar esse tubete fazendo moldes com palha de palmeira, coco, ou então qualquer outro material que você tem aí. Ah, tem alguns tubetes, são até utilizados quando você pega folhas mais fibrosas. Isso auxilia também no processo de plantio e replantio. Então, falando de plantio, para o maracujá, nós temos um espaçamento. Pessoal, esse processo aí, deixa eu só lembrar uma coisa para vocês, deixa eu alertar. Nós vamos falar de forma geral. Na outra aula, acho que foi na outra, que nós vamos ver daqui a pouco, nós vamos ver por híbrido. Tem híbridos que os espaçamentos eles são alterados, mas em geral o espaçamento é de 2,5 metros a 3 metros entre fileiras e 5 metros entre plantas. Professor, 5 metros entre plantas? Isso. Tem que verificar aí, pessoal, que esses 5 metros é por causa da poda, a poda de formação. Então é 2,5 metros de cada lado, 2,5 metros do lado direito, 2,5 metros do lado esquerdo. E aí dá 5 metros entre plantas e de 2,5 a 3,5 entre fileiras para auxiliar no processo das podas e também na colheita desse material. Em relação à cobertura, né, a abertura das covas, o que chama atenção aí, ó, é 60 centímetros de largura e você faz 40 centímetros de profundidade, lembrando que os 20 primeiros centímetros do material, do solo, é considerado fértil. O que que eles fazem? Eles tiram os 20 primeiros centímetros, então a gente não prepara o solo. A preparação do solo, meus queridos, é em cova. Não é o solo como a gente faz aquele processo de plantação de hortaliças, tá bom? É em cova. Nesse processo em cova, 20 centímetros você utiliza o solo fértil,
E os outros 20 de solo profundidade, o que a gente pode fazer com eles? Você pode fazer uma mistura para depois fazer o processo de plantio. Eu sei que na figura, o que a figura está mostrando? Inversão da subsolagem. O que é inversão da subsolagem, professor? Os 20 primeiros centímetros de solo considerado fértil é colocado na parte inferior. E os 20 últimos por solo da subsolagem é colocado na parte superior. Claro que aí é feito a coroamento com uma palha, olha lá, para manter a umidade e uma vara de condução. Só que aí eu vou lembrar uma coisa para vocês. Hoje em dia, não se usa mais isso. Hoje em dia você mistura tanto os 20 primeiros como os 20 últimos centímetros da subsolagem. Isso favorece que você realize, então, inserir o NPK de acordo com as necessidades da planta ou do híbrido que você está utilizando. Professor, nesse momento, poderíamos fazer uso de matéria orgânica? Pessoal, hoje, sabe-se que temos que evitar um pouco a matéria orgânica de vinda de cama viária. Fora isso, pode utilizar todas as outras, pois na cama viária pode ocorrer a suscetibilidade de ataque de doenças fúngicas, tá bom? No maracujazeiro. Esses fungos que nós vamos ver na fitopatologia, eles estragam todo o processo de frutificação, onde o fruto na forma do seu lado externo está bem desenvolvido, mas no lado interno está totalmente sem polpa. Com isso, nós falamos aí da condução das espaldeiras. Na condução das espaldeiras, é formado por estacas de 2,50 m. Coloca fio com arame, o recomendado é arame 12 ou 14, para ocorrer esse processo de tensão. É como se fosse... Não pode ficar igual um arame de roupa, ele tem que ficar tensionado, reto, tá? Isso vai favorecer durante o processo de poda de condução do maracujazeiro. Recomenda-se também uma cerca, no máximo de 120 metros de comprimento, que é todo o percurso que vai ser preenchido por essa planta, por ser considerada uma trepadeira e ter aquela porção chamada de gavinha, que vai favorecer o processo de sustentação dessa planta. Qual o espaçamento que nós devemos usar para realizar esse procedimento? A cada 40 metros, se utiliza um poste com um diâmetro de 20 centímetros. Ele vai fazer a sustentação. É onde você vai ocorrer o processo, você estica os fios para sustentar durante o processo de poda de condução. Então, olha só, exemplo que nós estamos mostrando para vocês. Tem as espaldeiras e a latada. Latada, pessoal, é quando ela é suspensa. É como se fosse você produzir uma videira, onde você vai fazer a condução em cima. E você pode fazer todo o processo de manutenção por cima. Recomendado também em lugares onde ocorre maior incidência chuvosa, dentro do estado de Rondônia, onde tem maior incidência chuvosa, é recomendado você fazer essa alternativa B aí, ó, latada. Ou a espaldeira vertical, onde tem maior processo de estiagem na nossa região. Dessa forma, olha, ó, um exemplo como é feito, você evita o processo de desgaste do solo. Ou em regiões que você tem maior produção, maior incidência solar, ou em regiões que você ainda tem essas chuvas perenes aí que podem ocasionar durante regiões de seca. Chuvas isoladas. E a poda que o senhor está falando aí? Vamos lá, de forma geral, nós podemos utilizar aí, ó, formação. Nós temos a poda de formação. O que é poda de formação? Quando a planta principal ela ainda não está no processo de ramificação, você faz uma poda, você corta o ápice, fazendo com que ocorra o processo de germinação das gemas laterais. Essa germinação das gemas laterais, que lá, né, nós chamamos de gemas axilar, a gema, quando você poda a gema terminal, tem a gema terminal. Qual é a gema terminal? É a apical. Quando você poda a gema apical, tá aí na figura A, você estimula o desenvolvimento das gemas axilares.
Essas gemas axilares, elas vão se desenvolver para o lado direito e para o lado esquerdo. Elas têm que ter quantos... Qual o espaçamento? 2,5 metros para a esquerda, 2,5 metros para a direita, que ocorra o processo de desenvolvimento dessas hastes, gemas axilares. Aí você faz a fixação através da poda das gemas axilares que você está vendo na alternativa C, na figura C, a alternativa é boa, na C. Já na B, as gemas produtivas saem das gemas axilares. Então, elas vão ficar penduradas, pessoal. Professor, na poda, quantas gemas? Né? Tem as gemas axilares e a gema produtiva. As gemas axilares são as gemas que vão dar a formação do parte vegetativa. Gemas axilares, parte vegetativa. Em gemas produtivas, são essas que estarão penduradas. Essas são as gemas de frutificação. Mais ou menos esses 2,5 metros, você tem que fazer a poda para garantir o desenvolvimento das gemas de frutificação, que são 4. Essas 4 gemas de frutificação vão auxiliar nesse processo de você garantir uma produtividade dentro da cultura do maracujá. Professor, antes de eu pegar e cortar a gema apical, eu tenho que deixar ela desenvolver até quando? Essa alternativa D, a altura dessa minha gema aqui, sempre 1,5 metros. Isso vai favorecer com que você mantenha a condutibilidade da seiva, tá bom? Olha aí, ó, formação. Você faz a poda, então, da gema apical. Isso vai iniciar quando? Inicia aí 15 dias após o plantio. 15 dias após o plantio, você retira a gema apical, eliminando os brotos laterais da gema apical e vai deixar somente os ramos vigorosos. O que, que são os ramos vigorosos? São os ramos de produção de gema frutificação, conduzindo o tutor, que é a parte apical, para o arame. Aí você conduz e as gavinhas vão lhe auxiliar no processo de fixação desses condutores. Olha aí, ó. Estão vendo? Ali era uma imagem, mas aí, ó. Quando você tem a formação, né, a poda de formação, as gavinhas também vão lhe auxiliar para você direcionar 2,5 metros para a esquerda, 2,5 metros para a direita. E aí você tem a poda, que é a poda de renovação ou frutificação. Eu falei muito de poda de frutificação. Poda de frutificação é quando ela vem primeiro, mas ela produziu, aí você faz a poda de renovação, tá bom? Olha aí, ó, eu falei 1,5 metros, mas tem pessoas para a poda de renovação deixar 60 centímetros abaixo. Como assim, professor? Não estou entendendo. Aqui, ó, tem que deixar pelo menos 60 centímetros acima do chão, tá? Acima, não pode deixar muito abaixo, porque isso pode facilitar o processo de infecção em relação às podas de renovação, tá bom? Aí você faz essas podas de renovação quando a gente está falando sobre o processo de produção. E aí, ó, ramos paralelos, ramos fixados. No período de entre-safra, deve ser feita a limpeza, ou o que a gente chama de poda de renovação. Retira todos os ramos secos ou doentes, proporcionando melhor arejamento, quer dizer, uma melhor circulação de ar. O problema na poda, nesse processo de poda, é você evitar a umidade, porque isso pode estragar o processo de desenvolvimento das podas de frutificação. Diminui o risco de diminui os riscos de contaminação de novos brotões ou brotos, ou o processo de brotação. Tá bom, galera? E o sistema de irrigação, professor? O sistema de irrigação, você pode fazer por gotejamento ou por aspersão. Isso vai depender. Se você fizer por gotejamento, temos que fazer o sentido da coroação. Olha aí, ó. Sistema de gotejamento e tem um sistema de aspersão. Você realizar o processo de irrigação por gotejamento, tem que tomar cuidado com o espaçamento entre as covas, são 50 centímetros.
Isso vai favorecer que você crie um raio de mais ou menos aí, pessoal, 25 centímetros, que vai favorecer dentro da cova, 25 não, desculpa, um raio de 30 centímetros. Se você tem aí 60 centímetros, o raio é 30, Jefferson. E aí você garante o desenvolvimento do sistema radicular e garante o fornecimento de nutrientes para essa planta. Aspersão ou pivô existente, são sementes e grãos. Isso pode acontecer durante o processo de queda natural. Então vamos levar em consideração, quando é que eu uso por gotejamento? Tem que fazer um investimento aí, tá bom? Tanto na época de estiagem, que é o melhor você utilizar por gotejamento. Professor, é óbvio, sistema de irrigação, você não discute sistema radicação. Sistema de irrigação você não discute se você estiver falando sobre híbridos que vai ser plantado na época chuvosa, só na época de estiagem. E o que nós, aqui para a nossa região, o melhor é o processo de gotejamento, pessoal. Mas, professor, aqui a gente já tem um sistema implantado por aspersão. Então, qual é o melhor tipo de condução? Vou voltar aqui, ó. É essa daqui, ó. Esse do meio, ó. Esse do meio. Esta figura aqui, ó. É a figura B. A figura B é a melhor indicada para a nossa região. E para finalizar aqui, vamos falar sobre a adubação. A adubação para o processo da produção de maracujá depende da época do plantio, pós-plantio, que ocorre de 30, 60, 90 dias. Isso aí vai alterar, dependendo da disponibilidade, professor, de quê? Do fósforo e do potássio em relação ao solo. Então, o que nós devemos fazer? Realizar uma análise de solo para garantir que ocorra o processo entre total de 70, 60, 40, 20, 90, 60 ou 30 em relação à capacidade de disponibilidade de potássio ou à disponibilidade de fósforo, que são nutrientes essenciais para o desenvolvimento do maracujá. Para mim, diretor, galerinha, finalizando agora essa aula, vou deixar aí vocês... Não, espera aí. Espera. Aí... Vou deixar vocês e a gente volta para fazer o quê? Uma revisão. Pegar tudo que foi falado na aula 36.1, vamos rever na aula 36.2. Aguardo vocês. Tchau, tchau.